Caráter no quarto ano. Boa tarde, quarto ano. Hoje nós vamos continuar a nossa aula sobre o verbo can ou can't. Can é usado quando nós dizemos pode, podemos. E can't é quando nós não podemos, porque tem o can e o not. E not quer dizer não. Não é fácil? Então, can você vai usar quando você pode fazer uma coisa. E can't você vai usar quando você não pode, porque tem o not no final, que quer dizer não pode, não podemos. Então, na página 50 do nosso livro tem dizendo complete the sentence. Complete as sentenças. Vocês lembram que na segunda unidade nós estudamos sobre os esportes? Então, nós vamos relembrar essa aula agora. Temos aqui algumas palavrinhas e você vai colocar essas palavrinhas dentro dos balões de acordo com o esporte que está sendo praticado. Então aqui nós temos ride a bike. Bike é o que mesmo? Bicicleta. Ride quer dizer caminhar, andar de bicicleta. Então você vai marcar onde tem alguém andando de bicicleta. Temos também skateboarding. Skateboarding, no caso, é... Temos depois skateboarding, play basketball, swim, que é nadar, baseball. E por último, play vôlei, play volleyball. São fáceis, né? Dá pra gente associar. Então é só você colocar cada um desses aqui nas imagens. Agora, na página 52 do nosso livro de inglês, temos a oitava questão. E aqui nós temos quatro quadradinhos, no qual você vai colocar can ou can't, ou apenas cannot. Você pode preferir can't ou cannot. Então aqui temos letter A, letrinha A, Marvin, que é o nome do garoto. Você vai completar com can, pode, ou cannot. Can't, não pode. Play soccer. Bem, na imagem ele está conseguindo jogar futebol? Está, não é? Então nós vamos colocar can. Então Marvin can play soccer. Marvin pode jogar futebol. Letter B, Joanna. Tananã, play basketball. Bem, ela está em condições de jogar basquete? Então você vai responder. Agora, letter C, Ingrid. Tananã, play volleyball. Ela está em condições? Na imagem mostra isso. E por último, letter D, Bruno. Tananã, play tênis. Ele está em condições? Ele consegue jogar tênis? Agora, na página 52 também, a nona questão tem dizendo can you do it? Você pode fazer isso? Circle the faces. Circule as faces. Do lado de cá temos o bonequinho Ken, e ele está feliz porque ele consegue fazer isso. E do outro lado temos o bonequinho triste, can't, porque ele não consegue fazer isso. Mas lembrando que é uma resposta pessoal, tá bom? Então aqui você vê a imagem. Can you swim? Você pode nadar? Se você consegue fazer isso, você vai colocar can. Você vai circular ou marcar um X. Se você não consegue, você vai marcar can't. E assim você vai fazer com todos os outros também. Não é fácil essa atividade de hoje? E você sabia que hoje também é dia do estudante? E sabe quem são os estudantes? São vocês. Estudante é todo aquele que frequenta a escola, que estuda, que procura conhecimento. Então, tia Tati só tem a desejar a vocês um feliz dia dos estudantes. E não esquece, fique em casa e estude com a gente. See you! Até mais!